sou o Coutinho. E você? Você, meu parceiro, que às vezes comenta no vídeo: ah, o Coutinho não merece estar nos grandes, o Coutinho é boot. Eu vou te mostrar quem é boot agora, meu parceiro. A gente vai ver a taxa de HS da Los Grandes, de todo mundo da Los Grandes. E a gente vai ver, galera, quem é o mais capudo da Los Grandes. E vamos ver se eu tô na média, se eu sou o pior da guilda, se eu não sou o melhor. E mano, não é porque você dá mais capa que você é o melhor e tal. Cada um tem um estilo de jogo diferente e cada um tem seu estilo de jogar, tá ligado? Então, meu parceiro, às vezes o cara não dá muito capa, mas o cara é ótimo no rush, entendeu? Então, meu parceiro, bora só ver. Vamos começar comigo, mano. Vamos começar comigo, vamos ver a minha taxa, meu parceiro. Em perfil, pá, modo ranqueado, solo. No solo, eu tenho a taxa de tiro na cabeça de 48,98%, meu parceiro. É bastante. Eu acredito eu que seja uma taxa bem alta, cara. Bora ver duo. Na duo, eu tô com a taxa de tiro na cabeça de 45,55. A duo é o que eu mais jogo, mano. Eu tenho 99 partidas e 300 abates, praticamente. Vamos ver squad. Squad, a minha taxa é 44% de tiro na cabeça. Então, mano, eu tô numa média de... A cada 10 tiros que eu dou, 5 é capa, mais ou menos isso, entendeu? A metade dos tiros que eu dou é capa. Eu acredito que seja uma média boa. Agora bora ver a da galera da Los Grandes, vamos comparar. Ó, tem aqui o Gide. Gide, que é um cara que todo mundo fala, nossa, ele é o rei do capa. O cara é monstro, o cara joga muito. E eu realmente acho que ele joga muito. Vamos ver a taxa de tiro na cabeça dele, meu parceiro. Vou ranqueado. Vamos lá, solo. Caraca, 66%, caraca. Tá doido. Respeito o ídolo, respeita a lenda, Gidão. Mano, 54%. Ele dá bastante capa, realmente. Nossa, ele dá muito capa, caraca. E 52% de capa. O Gidão dá mais capa que eu, cara. O Gidão tá dando bastante capa, o cara joga bastante. Bora ver aqui o Crazy. Crazy, ele é controle total, mano. Então ele dá bastante capa também, cara. Vamos ver, vamos ver. Será que o Gidão dá mais capa que ele ou não? Crazy jogou pouco solo, 83% de tiro na cabeça nessas poucas partidas solo que ele foi. É bastante, bastante pra caramba. 58% na duo, mano. Ele jogou bastante duo também. Caraca, o Crazy dá muito capa. A galera da Los Grandes tá capuda, tá doido. Deixa eu ver aqui. E taxa de tiro na cabeça, 49%. Caraca, mas já foi 600 partidas, tá doido. Taxa de tiro na cabeça, 50% praticamente em squad, mano. Onde ele mais jogou, o cara também tá muito capuda. A galera da Los Grandes tá capuda, realmente, mano. Vamos ver mais pra baixo, né? Vamos ver, ó, vamos ver o Apelapato, mano. Eu não tô vendo, galera, taxa de abate. Eu tô vendo taxa de tiro na cabeça, mano. 36% o Apelapato de tiro na cabeça. 36% em duo também de tiro na cabeça. E 33% em duo, em squad, tiro na cabeça, modo ranqueado, mano. Vamos ver esse cara aqui que é feio demais, doido. Esse cara aqui é feio demais, doido. Nossa senhora, você é feio demais, doido. Ô, doido, você é feio demais, doido. Vamos ver Hudson, L. Hudson, o cara mais feio da Los Grandes, tá maluco? Hudson, tiro na cabeça solo, 58%, beleza. Tiro na cabeça duo, 40%. Em squad, 41%, tá capudo também. A minha taxa de tiro na cabeça tá maior que a do Hudson. Ai, Hudson apelão. E o Hudson é um cara que dá bastante capa. Próximo. Ei, Mega. O cara que me abandonou para jogar com Igorila, mano. Vamos lá. Mestre, 5 mil pontos. Matador de boot. Vamos lá. Modo ranqueado. Taxa de tiro na cabeça, 60%. Solo. Ele foi duas partidas solo só, mas deu bastante capa. Vamos ver duo. É o que ele mais joga. Vamos ver duo, mano. Taxa de tiro na cabeça, 48%, mano. Caraca, velho. Tá dando bastante capa também, mano. Nossa, dele, a minha tá quase igual a dele. Em squad, 39%. A minha tá maior que a dele em squad. E mais em duo e solo eu tô perdendo. Nossa, não acredito. Vamos ver de skill. O cara que é conhecido por bugar muito capa. Agachou, levantou capa. Vamos ver de skill. Ele deve ter bastante também. De skill. Vamos lá. Solo, 64% solo. Beleza, ele foi bastante partida, velho. Ele foi bastante partida. Duo, 59%, mano. Caramba, é bastante, velho. E squad 59% também. Muito capudo, mano. Por enquanto, ele e o Gidão são os mais capudos da Los Grandes, velho. Vamos ver El Caio, o cara que tem a conta mais gemada aí. O cara mais rico do Free Fire aí, com 2 milhões de diamantes na conta. Ou 1 milhão hoje em dia, não sei. Será que ele gastou tudo? Vamos ver. Solo, ele não jogou nenhuma partida. Duo. Duo, ele tem 18%. Ixi, Maria. Vamos ver squad. Squad deve estar massa. 22%. El Caio. Bora ver o do Canibais, mano. Bora ver o do Canibais. 29%. Em solo, duo 32%,
E squad, 30%. Deixa eu ver aqui. É o Serol. Serol, acho que ele é bastante capudo, eu acho, velho. Não sei, vamos ver o Serol. Mas a média da galera é mais ou menos essa. De 30% a mais, galera. E, tipo assim, alguns pode ter a menos e tal. Mas a gente tem que entender que a guilda tem muito streamer, tem youtubers. Então, às vezes, a gente abre mão de ter o abate legal. Por exemplo, minha taxa de abate é horrível. É tipo, péssima. Mas minha taxa de tiro na cabeça é alta, tá ligado? Mas vamos que vamos, meu parceiro. Bora ver aqui do Serol. Serol, taxa de tiro na cabeça 50%, foi 6 partidas, beleza. Du, 44%. E squad, 43%. Mais ou menos igual a minha média de taxa de tiro na cabeça. Eu tô com a média igual a do Serol, mano. Vamos ver o Fanop. Fanop, eu já vi algumas clipadas dele, é um cara bastante capudo. Bora ver se ele tem a taxa alta ou baixa. Vamos ver, Fanop. 64% solo. É, 56% do Fanop é capudo, cara, capudo. E 52% squad. A taxa dele tá melhor que a minha, mano. Nossa, ele tá capudo, velho. 50% em todas a mais. 50% a mais em todas. Nossa senhora, vamos ver. A do é o gato, mano. É gato. Bora ver. É o gato. Será que ele é capudo e tal? Ele boy, é capudo de AK-47. 48%. Vamos ver. Do 36%. Squad, 38%. Na solo, ele acha que tá com a taxa de abate maior que a minha um pouquinho, ou quase a mesma coisa. Mas na do squad, a minha tá maior, hein? Tá brincando, hein? Mas isso aqui não é uma competição, galera. Eu acredito que qualquer um que me pegar aqui no X1 me amassa, cara. Então, meu parceiro, tá doido. Isso não quer dizer nada, não quer dizer nada. Só pra gente ver quem tá dando mais tiro na cabeça. Eu nem vi quem que era. É o Chapo, meu parceiro. Tiro na cabeça, 30%. Tiro na cabeça, 31%. E tiro na cabeça, 34%. É o Chapo. Bora ver aqui. Argonaut, não, Argonaut é um cara que eu sempre olhei assim e falei, caraca, mano, nossa, esse cara joga demais, velho. Bora ver aqui, ó, 42% em solo, ele jogou bastante partidas, do 38% e squad 29%, tá beleza, vamos lá. Bora Pifon, solo 30%, do 37%, squad 41%. Pelegra, Pelegra é o cara mais capudo da luz grande, meu parceiro. Fui X1 contra ele, tomei um pau, perdi. Tiro na cabeça, 29%, Pelegra, solo, do 32% e squad 29%. Ai, Pelegra pelão capudo. Bora ver aqui o Zultra. Zultra é capudo, mano, Zultra é capudo. Vamos ver aqui, Zultra. Solo ele não jogou, duro, jogou pouquinho, 50%. Squad que foi a maior jogada dele, 55%, velho. Vamos lá, é o chefão. 53%, depois eu vejo quem é. 47% e 62% em squad. Esse aqui é capudo, hein? É o chefão. O chefão tá capudo, cara. Nossa senhora. É o Gu, vamos ver o Gu. O nosso membro mais bonito da Los Grandes. Gu. Vamos ver, solo. 39%, do 32%, squad 37%. Ai, Gu apelão. Gurilão, vamos ver gorila. Vamos ver se gorila é capudo ou não é capudo. Ó, gorila. Ó, gorila. Gorila, taxa de tiro na cabeça 40% em solo, mas ele foi duas partidas só. É, em duo, que foi a mais que ele mais jogou, que ele joga duo com Mega, 27%. E taxa de tiro na cabeça de squad 33%. Bora ver Zing, meu parceiro, vamos ver o Zing. Taxa de tiro na cabeça 35% em 30%. Vamos ver o Bochecha, mano, vamos ver o Bochecha. 44% solo, 28% duo e 29% squad. Squad foi o que ele mais jogou e tal. É o Racha, é o Racha. E eu tô fazendo esse vídeo aqui, galera, me inspirando um pouco nos vídeos do El Racha, que eu vi ele fazer um vídeo mostrando abate, mostrando a conta da galera. Eu achei interessante, eu tô fazendo esse aqui mostrando a taxa de tiro na cabeça. Tiro na cabeça, solo, 23%, 27% duo e 21% squad. Vamos lá. Esse aqui é quem? Esse aqui é o Frazão, meu parceiro. Vamos ver o Frazão. Ó, taxa de tiro na cabeça do Frazão, 39%, 37% e 31%. A margem dele é de 30%, mais ou menos, a mais de tiro na cabeça, mano. Vamos ver o Capitão Marulho. Capitão Marulho. Cara, gente boa pra caramba. Gosto dele pra caramba. Ô, Capitão Marulho, se você estiver vendo esse vídeo, doido, me segue no Instagram, cara. Eu sigo o cara, me segue. Tiro na cabeça. Não, tiro na cabeça. Taxa de tiro na cabeça. 21% na solo. 20% na duo. E 23% no squad. Capitão Marulho. Apelão. E por último, mano, o El Martins, que tá com 24 dias sem jogar. E ele não jogou essa temporada ainda, então nem adianta ver que tá tudo zero, entendeu? Modo ranqueado, detalhe zero, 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 tudo zero. Então, meu parceiro, essa foi a taxa de tiro na cabeça da galera da Logia, gente. Todo mundo aqui tem um estilo diferente de jogar, todo mundo aqui tem um jeito pra jogar, tá ligado? Então, meu parceiro, não é porque você dá mais capa que você é melhor que alguém, tá ligado? Na verdade, é tudo questão de treinamento, meu parceiro. Eu tô treinando a dar mais capas e tudo mais, e eu quero voltar a fazer lives com tudo, sendo um play top.
Então, mano, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, é muito importante. Mostrando a taxa de tiro na cabeça da galera da Los Grandes. E se você quiser ver outro estilo de vídeo parecido com esse aqui, mano, deixa seu like e comenta, faz outro, mostrando. Aí você fala o que eu tenho que mostrar, beleza? E se inscreve no canal, doidão, que é muito importante. Se inscreve aí, tchau!